Festas e Eventos TV é um oferecimento de JustWorks, desenvolvimento de aplicativo para iPhone, iPad e Android. 3211-0409. Oferecendo experiências novas com uma singularidade em cada instante, o Buffet Paladar impressionou na noite de degustação dos seus novos pratos. Veja só. Evento que acontece anualmente, a noite de lançamento dos novos pratos do Buffet Paladar, uma parceria com diversos fornecedores de renome de Campo Grande, para promover a seus clientes toda a experiência que os seus trabalhos protagonizam durante o casamento. Eu e Regina, em nome de toda a equipe do Buffet Paladar, agradecer muito a todos que estiveram aqui hoje, são todos nossos clientes, parceiros, amigos. E a Regina, queremos agradecer principalmente a equipe do Buffet Paladar, que ela se esmera muito em todos os detalhes e é uma dedicação total para que realmente os nossos clientes se sintam plenos em relação à satisfação. Então, a gente só tem realmente a dizer obrigado a todos que vieram aqui e a todos que trabalharam conosco. A noite é voltada para a apresentação de inovações, por isso cada parceiro procura trazer novidades ao evento, como a ação de destaque da Spazio Bianco, vestindo o casal de modelos com seus trajes de casamento. Tanto o terno completo do noivo, que trazia um acabamento super moderno e refinado, como o vestido de noiva clássico e elegante, todo trabalhado na renda francesa. Um item que de cara já chamou a atenção dos noivos foi a decoração de André Furquim, que priorizou a elegância do branco, compondo o evento com muita variedade de flores. Essa festa já é uma festa tradicional, já é uma noite tradicional que todo ano o Fernando e a Regina realizam para fazer essa noite de degustação, para trazer os parceiros, os noivos, né, os clientes deles. E eu me sinto muito honrado de estar aqui, de ser um dos parceiros dele dessa noite, né, cheio de gente legal aqui, cheio de pessoas da área, um monte de parceiros dele. E eu fico muito feliz de estar aqui hoje recebendo as noivas, né, os convidados, nessa festa que já virou tradição. Né, todo agosto, de todo ano, a gente está aqui com o Fernando comemorando essa noite legal. Outros parceiros que estiveram presentes, abrilhantando ainda mais a noite, foi a Arte Livre, a Arte Luz e os deliciosos espumantes da Enoteca Decanter. E também o trabalho especial realizado pelas demoiselles de honra. Há muitos anos a gente acompanha o Paladar. O Paladar, há 30 anos, fez o meu casamento. E eu fico muito feliz de hoje estar trabalhando com o Paladar há muitos anos já. E o Fernando e a Regina são inovadores, né? Hoje essa degustação, com novos pratos que eles apresentam, isso faz com que as noivas se sintam seguras em saber o que realmente vai ter, quais são as novidades. Então é um sucesso sempre essa noite. É extremamente importante essa noite, porque os noivos e a família dos noivos, que não tem muita noção do que vai acontecer no dia, hoje tem uma prévia e eles estão encantados. E isso é muito bom. Sem contar a pista de dança que foi animada pela empresa Danilo Bachega Eventos, trazendo telões de LED e muita música boa. Obrigado por ficar antenado aqui nas nossas matérias. Aproveite para compartilhar com seus amigos, para que eles também possam curtir essas matérias. E também tem um detalhe, você pode ver e rever quantas vezes você quiser através do aplicativo do nosso programa. É só baixar, é muito fácil. Fique com a gente.